que semeia injustiça cegará males, e a vara da sua indignação falhará. Provérbios 22:8. Semear para o Espírito. Não há justo, nenhum sequer. Não há quem entenda, não há quem busque a Deus. Todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis. Não há quem faça o bem, não há um sequer. Paulo cita as palavras do Salmo 14, em Romanos 3, do 10 ao 12. Mas agora se manifestou a justiça de Deus mediante a fé em Jesus Cristo para todos os que creem. Versículo 22. E a morte reinou sobre toda a humanidade, pois o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Romanos 6, 23. Graças ao Senhor que hoje temos a opção de andar no Espírito, pois antes da nossa fé em Cristo andávamos segundo a carne, e as obras da carne são repugnantes. E são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, ciúmes, iras, discórdias, etc. A nossa única salvação é viver e andar no Espírito. Paulo adverte: não vos enganeis, de Deus não se zomba, pois aquilo que o homem semear, isso também ceifará. Porque o que semeia para sua própria carne, da carne colherá corrupção. Mas o que semeia para o Espírito, do Espírito colherá a vida eterna. Gálatas 6, 7 e 8.